blusinhas que estão na última moda. Bancas Valtier, R$ 20. Todas as cores. Quais são os tamanhos? PMG. PMG. Todas no PMG. E o material? É de algodão. Algodão. A qualidade é boa. Qualidade. Algodão. Ali também é sede? É, aí é cropped. Cropped de tamanho quanto? Único. Tamanho 1 quanto? Cropped? É 20 também? É. 20 também. Vou mostrar já o cartão com o telefone. Endereço, olha isso, gente. Ai, que lindas. Fabricação própria. Queridas seguidoras, assistam um pouquinho dos anúncios para me ajudar a ter renda no YouTube. Dependo de vocês. Agora eu vou pedir em todos os vídeos, porque eu tô querendo pro resto da vida fazer muitos tours aqui no Brás, para vocês estarem sempre sabendo o que tem, para ter opção já de vir aqui, já saber onde vai comprar, os preços, como que tá sendo as bancas, os shoppings. Se inscreva no canal, compartilhe, não esqueça do meu like. E aqui está o nome da loja, Instagram, telefone e endereço. 141-142. Ali no fundo não é sua mais, não? É sua? Opa, então vamos lá. Ah, bom. Ali já é outra, depois eu mostro. Beijos, obrigada por assistir.